noite, Japão. Bom dia, Brasil. Bom dia, mundo. Eu estou no escuro hoje porque eu estou aqui em frente a uma farmácia japonesa. Farmácia. Eu estou aqui, ó, nessa farmácia. Shiseido, Kanebo, Sofina, Corsi, que tem várias marcas boas. E vende tudo aqui nessa farmácia aqui. E essa farmácia tem tudo, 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 tudo que vocês imaginarem. Essa farmácia tem. Esse casaco tá me incomodando. Hoje eu esqueci meu telefone. Gente, hoje eu esqueci meu telefone em casa, na casa da minha mãe, porque esse final de semana eu fui pra casa da minha mãe. Então eu fiquei o dia inteiro sem telefone e fui pra igreja. Então, quem não sabe, eu sou evangélica, né? Quem chegou agora, eu sou evangélica. É, sou cristã. E aí eu fui pra igreja. E nisso não deu pra me gravar a festa maravilhosa que foi da mulher plena. A mulher plena, divina, que a gente, que nós somos, né? E que Deus nos fez, criou a gente, né? Então, assim, foi muito bom. A gente comemorou as orações das Déboras, que a gente faz toda terça-feira, a gente comemorou e usamos essa blusinha maravilhosa. Quando eu chegar em casa, eu gravo para vocês. E foi muito boa a festa, foi muito boa. Tivemos visitantes da igreja de Saitama, lá perto de Tóquio, e com a Vera Comini, a nossa querida apóstola. Ela é apóstola lá de Saitama. Então, assim, foi maravilhoso, foi muito bom. Um dia, quem sabe, eu vou lá perto de Tóquio, né? Lá em Saitama. Saitama é bem próximo de Tóquio, dá o quê? 5, 10 minutos de carro. É muito, muito show lá e eu quero ir um dia, passar uns 6 dias com a Vera. E a Vera é muito show. A minha apóstola também, a Selena também é muito show. Mas assim, hoje o dia foi maravilhoso. Teve um almoço divino na igreja. Comi, conversei, troquei ideia e eu esqueci o telefone e esqueci de gravar toda esta cena. Mas tudo bem, né? Fazer o quê, né? Esqueci em casa carregando. Mas é isso, gente. Vou ficando por aqui e quero agradecer a todos vocês, meus 58 inscritos. Muito obrigado. Obrigado por tudo, 58 inscritos. E eu estou com vergonha porque a japonesada tá passando aqui e tá vendo eu conversando sozinha. Vai dizer que eu tô doida, né? Mas tudo bem. Então, gente, é isso aí, meu povo. Obrigado, 58 inscritos. Eu estou muito feliz. Se inscreva no meu canal, deixe seu joinha, curte, compartilhe. E eu vou chegar com muito mais coisa. Esse final de semana realmente não deu para mim fazer vídeo. Só hoje, domingo, que eu estou fazendo vídeo. É, eu comecei uma nova rotina de trabalho e então minha vida tá corrida. Então, gente, é isso. Vamos que vamos, meu povo. Em segunda-feira, semana, que Deus abençoe a semana de vocês, protejam vocês. Não desista, persista. Eu sei que às vezes é difícil para mim, porque esse momento agora eu tô morando sozinha, então eu tenho que ter muita força de vontade. Então vamos que vamos. Eu tenho que ter muita força de vontade. Eu tenho que lutar muito, tenho que perseverar muito, porque o nosso inimigo não é as pessoas, é contra o inimigo forte mesmo, é o demônio, é o diabo. Então, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui, tá? Da palavra de estudem a palavra de Deus. Que Deus abençoe vocês. Estudem a Bíblia. Ah, uma coisa maravilhosa. E nós somos plenas, nós somos guerreiras, nós somos fortes. Então não se esqueçam disso, não desista nunca. E é isso aí, meu povo. Vamos que vamos. 58 inscritos, eu quero mais de 58. Eu quero
uns 90 inscritos. Vamos ver se vai aos 90 inscritos. Em nome de Jesus, vai. Então, gente, eu quero agradecer mesmo. Muito, muito obrigado, gente. Hoje foi um vlog só de agradecimento do fundo do meu coração. Eu agradeço por isso, pro meu canal estar crescendo. Eu troquei o nome, o meu nome agora é Mônica Tavares, o canal, e é meu sobrenome, né? Minha família é Tavares, parte de pai, ou desculpa, parte de mãe. Parte de mãe, meu nome é Mônica Tavares. Então é isso, meu povo. Eu vou ficando por aqui. Um beijo bem grande e